Olá, boa tarde, gente linda e do bem que acompanha o Diário da Região pelo Facebook. Seja bem-vindo mais uma vez ao programa Bem-Estar ao Vivo pelo Facebook, nessa tarde nublada que uns gostam, enquanto outros ficam extremamente tristes. Aliás, quem de nós não se sentiu triste, desanimado, sem fazer nada, pelo menos uma vez na vida, não é? Isso é normal. A gente levanta, sacode a poeira, dá volta por cima e segue em frente. O problema é quando as pessoas se apegam a essa dor. Isso passa a interferir diariamente na vida delas. Elas entram num buraco que elas não veem saída. Elas têm alterações no sono, alterações no humor, alterações na libido. Elas passam a ter pensamentos muito tristes. Estes, aliás, são alguns sintomas da depressão. Nós estamos aqui hoje com duas especialistas que vão falar muito bem sobre isso e vão ensinar como é que a gente deve lidar com as nossas emoções para fugir disso. Nossas convidadas são a psicóloga Kátia Ricardi de Abreu, ela é especialista em análise transacional e ela é consultora de empresas. E a Jéssica de Oliveira, que é psicóloga clínica, é historiadora e também uma das criadoras de um projeto muito interessante que chama Psicoterapia na Praça. Boa tarde, Kátia. Boa tarde, Jéssica. E quem está aqui com a gente também, uma presença especial, é a repórter Rita Fernandes. Boa tarde, Rita. Tudo bem? Boa tarde, Gisele. Boa tarde, Renata. Rita, parece que essa questão da depressão, ela tem despertado muito a atenção das autoridades de saúde pelo mundo todo, porque o problema é crescente. Tanto que no Brasil, até um mês já foi designado para tratar do assunto. É o janeiro branco. Realmente esse assunto tem chamado a atenção das autoridades? Sim, realmente, Gisele, esse é um assunto que tem despertado bastante atenção. Inclusive, aqui em Rio Preto nós temos, né, o janeiro branco. E a Jéssica Oliveira, ela faz parte desse movimento. Jéssica, boa tarde. Conta um pouquinho para a gente como que funciona esse movimento do janeiro branco. Boa tarde. O janeiro branco, né, é importante, acho que, situar um marco para ele, assim, como que ele surgiu. Ele surge basicamente em 2014, né, um movimento sempre tem toda uma efervescência antes de acontecer, mas assim, o seu marco é 2014 e surge em Minas Gerais. E depois vai se estendendo para todo o país, chegando até atingir outros países, como alguns países da África. O que que levou esse movimento a acontecer? Por que janeiro? Por que esse movimento? Por que a necessidade de se falar em saúde mental e, principalmente, de psicoeducação? É um termo muito novo, né? O que que é psicoeducação? O que que é autoeducação emocional? Então, esse movimento surge para isso, a necessidade da gente falar da saúde mental e, em consequência, do sofrimento psíquico em todas as instâncias, no trabalho, na mídia, na escola, em casa, em todos os lugares, que não ficasse restrito apenas ao espaço clínico, né, ao setting terapêutico, porque a gente sabe que até hoje são poucas pessoas que conseguem ter acesso a uma psicoterapia clínica. A gente ainda sabe que os valores são bem grandes e acaba restringindo o público que consegue ter acesso a isso. Então, aqui em Rio Preto, a gente está no segundo ano, né? Eu sou uma das palestrantes, eu não estou na organização e tem uma série de psicólogos e profissionais da saúde envolvidos. E vai acontecer em vários lugares, mas principalmente na FAMEP, que é uma universidade pública aqui de Rio Preto. Bacana, Kátia. E fala, quais são os impactos de um movimento como esse para a sociedade? Eles acabam se conscientizando mais sobre a importância dos cuidados com a saúde emocional? Boa tarde a todos, boa tarde, meus telespectadores desse programa que eu gosto muito de participar. Sim, a importância desse movimento é enorme, eu tenho acompanhado desde o início. Nasceu especificamente no Belém, né, esse movimento, e eu tenho muitas colegas analistas transacionais lá. E é fundamental que as pessoas que trabalham na área de saúde mental
se engajem de alguma forma, né, nesse movimento. Porque até mesmo dentro dos consultórios é possível você tornar mais acessível, né, o tratamento, porque ele envolve não só cura, ele também envolve prevenção. Uhum. Então, esse movimento é fundamental para a consciência mesmo de que psicólogo não é só para louco, de que as pessoas podem sim ter um espaço para poderem falar sobre as suas emoções e que isso pode resgatar o equilíbrio, né, das pessoas nessa nossa sociedade contemporânea que está tão cheia de convites ao estresse. Né? Então, é fundamental sim. E que bom que a nossa categoria está participando disso, está mobilizada, organizada. Eu fico muito feliz com isso. Ô, Kátia, a depressão é uma doença muito séria. Só no Brasil são mais de 17 milhões de deprimidos e que causam, em média, 250 mil mortes por ano. Até 2020, a Organização Mundial de Saúde diz que vai ser a doença mais incapacitante do mundo. Quais as causas? Como é que a gente pode diferenciar o que é uma simples tristeza, o que é um mau gerenciamento de emoções e o que é realmente uma depressão? A tristeza é uma emoção genuína, autêntica, que todos nós sentimos e é o que nos torna humanos. Então, sentir tristeza faz parte da nossa condição de seres humanos. Isso é importante, né, esclarecer, porque às vezes as pessoas, porque elas se pegam tristes, elas já classificam isso como depressão, né? E a depressão é uma coleção de tristezas. É quando a pessoa não trabalha a sua tristeza, não entra em contato com ela e acaba colecionando várias situações de mágoa, de ressentimento, de mal-estar, né? E isso pode desencadear uma depressão. Ou algo traumático, como a perda de um ente querido, a perda de um emprego, alguma situação que causou um forte impacto na vida da pessoa. Se ela tem uma propensão, né, para depressão, isso pode se manifestar. Mas eu penso assim, que existem pessoas que, diante da tristeza, elas já se apavoram, né? Elas, como se elas não pudessem sentir nenhuma tristeza. Então, elas querem maquiar essa tristeza, não querem entrar em contato com ela. E isso não é bom. É bom chorar quando a gente está triste. É bom falar sobre as nossas tristezas, porque assim elas são elaboradas. Agora, se nós negamos a existência dessa emoção, aí isso tem um impacto, sim, na nossa psique. E isso vai ter, de alguma forma, uma consequência, às vezes até fisicamente. Né? Ô, Jéssica, por que no Brasil as doenças emocionais elas não são levadas a sério? Depois eu gostaria que a Kátia também falasse a respeito. Por que as doenças emocionais não são levadas tão a sério quanto as doenças físicas? Uma vez que essas emoções mal trabalhadas, como disse a Kátia, elas podem sim se transformar em uma doença e atingir o corpo físico. Exato. Eu acho que o Brasil tem sim as suas especificidades, eu já vou falar sobre isso, mas eu acredito que esse é um movimento mundial. Claro que a gente tem algumas particularidades em alguns países que têm uma trajetória, por exemplo, a Itália. A luta pela saúde mental, para uma saúde mental onde não fosse institucionalizada, onde você olhasse para aquela pessoa em sofrimento psíquico e entendesse que você não precisaria apartá-la da sociedade para tratá-la, começou na Itália, né? Começou há muitos anos atrás, há muito tempo atrás. Aqui no Brasil, isso chega só na década de 70, né? Com o movimento de saúde mental, dos trabalhadores em saúde mental, e que vai conseguindo adesão da população como um todo. Então, pensando historicamente, a gente tem um período aí do final da década de 70, mas com mais ênfase a partir da nossa nova Constituição, com o SUS, né? A partir do final dos anos 80 e início dos anos 90,
uma mudança de cultura em relação ao sofrimento psíquico. Eu prefiro usar esse termo, a doença mental, assim. E é uma cultura muito nova. E como a gente sabe, tudo aqui é muito vagaroso, né? E então, assim, eu acho que a gente vem caminhando bem, né? Por ser tudo muito novo, a gente vem caminhando bem. Mas eu acho que aqui no Brasil, a gente olha para o diferente com muitos estereótipos, assim, e permanece nesses estereótipos, sem fazer uma análise mais aprofundada daquilo, né? A gente fica numa análise fenomênica. Então, eu acho que essa é a especificidade daqui, mas, assim, eu sou muito otimista em pensar que isso vem mudando, né? Que as pessoas estão procurando mais, não só a psicoterapia, mas falar sobre os seus sofrimentos, falar sobre as suas angústias, entender também, é um ponto que a Kátia disse e que eu gostaria de aprofundar, que os nossos adoecimentos psíquicos, eles não são puramente individuais, singulares. A gente vive numa sociedade que nos adoece todos os dias, onde para a gente conseguir qualquer coisa, para a gente almejar e lutar por aquilo, é preciso a gente passar por uma série de desafios onde nem todo mundo, no final, consegue alcançar aquele almejado sonho e tudo mais. É uma sociedade que separa, né, pessoas por raça, por gênero, né, por classe social. E isso, por si só, já é extremamente adoecedor. Então, que a gente olhe para isso também ao atender as pessoas, né, para os psicólogos ou para lidar com pessoas com depressão, por exemplo. Quais são os fatores externos, fora os fatores individuais, que eles estão em relação o tempo todo, que nos leva ao adoecimento? Kátia, você quer complementar? Não, eu concordo com tudo que a Jéssica disse, e eu penso, assim, que cada vez mais as pessoas estão ficando esclarecidas sobre quais caminhos elas podem procurar para fazer a manutenção do seu equilíbrio ou resgatar o seu equilíbrio. Né? E isso tem, assim, uma participação muito grande de veículos, né? De, como esse, por exemplo, que está levando informação, que está levando esclarecimento a qualquer pessoa que esteja conectada nesse momento. Então, essa acessibilidade é muito importante para que as pessoas possam cada vez mais entender que as emoções têm um significado impactante na vida delas, não importa o que elas façam. Pode ser uma dona de casa, pode ser um executivo, pode ser um estudante, qualquer pessoa que não faça a sua educação emocional de alguma maneira, em algum momento da sua vida, vai sofrer o impacto disso, né? Então, você está chegando agora no nosso programa Bem-Estar ao Vivo, sobre esse Diário da Região. O programa de hoje está falando sobre o Janeiro Branco, né? Cuide das suas emoções. E nós estamos aqui com a participação de alguns internautas, inclusive o Jean Menezes, que está falando que ama muito, né? A mamãe, e está mandando um beijo. Kátia, eu gostaria de saber o seguinte, tem alguns estudiosos da alma que dizem que o sofrimento e a dor, eles são opcionais, né? Por exemplo, a Monja Cohen, ela lançou um livro recentemente falando que é opcional. É claro que é bem difícil, né? Porque, assim, para a pessoa chegar a essa condição de opcional é porque ela tem que estar livre, ela opta, né, por não sofrer, como ela disse aqui, por questões preconceitos e tudo mais. Ela tem que estar com uma mente bem tranquila. Você acha que na parte da depressão isso cabe também? Assim, é possível dizer que a depressão é opcional? Não, a depressão não é opcional. Como você reage à depressão é opcional. Certo. Tá? Então, todos os estímulos que chegam até nós, cada um vai reagir de uma maneira diferente. Então, o sofrimento, ele se torna opcional a partir do momento em que você pode entender aquele estímulo que te convida a sofrer como uma oportunidade que te convida a evoluir, por exemplo, a pensar diferente, a ressignificar, a redefinir as suas crenças, a fazer uma faxina interna da sua forma de ver o mundo. Então, aí o sofrimento passa a ter uma outra conotação do que apenas a pessoa querer resgatar, por exemplo, um modo de vida que ela tinha e que ela não tem mais. Uhum.
Então, aí dessa forma, vendo dessa forma, sim, o sofrimento é opcional. Então, a depressão, uma vez instalada, manifestada, um episódio depressivo, cada um reage a ela de uma forma. Né? Alguns podem procurar ajuda, outros não. Uhum. Podem aceitar que é um momento, uma fase, um momento da vida. Outros podem achar que isso vai ser para sempre. Uhum. Enfim, cada um reage à dor de uma maneira. Uhum. Você quer complementar, Jéssica? É bem isso mesmo, né? Entender que... E eu acho isso muito importante dizer isso, assim, eu atendo basicamente adolescente. E uma das principais queixas é: ai, mas minha família acha que é balela, que eu tô fazendo manha pra não ir na escola, que isso daí é falta de trabalho, né? Isso faz parte da psicoeducação, até mesmo da psicoeducação familiar, porque ninguém escolhe ficar depressivo, né? A gente escolhe como lidar com isso, como a Kátia disse, e quando a gente tem conhecimento de onde acessar, como acessar, e quais são os sintomas? Quais são os sintomas? Olha, eu estou sentindo isso. A partir disso, eu acho que está na hora de procurar ajuda. Isso é um ponto que a gente ia tocar aqui. Uhum. Quais são os primeiros sinais, né, de uma tristeza? Porque a tristeza vai levar a uma depressão. Como é que a pessoa tem que reagir? Uhum. Os cuidados que tem que ter nesse momento? Sim. Uma coisa que a Kátia disse, né? Ela diz qual a diferença de tristeza para depressão. Que a tristeza é um sentimento e que ela acontece nos mais variados momentos da nossa vida. Uma coisa que eu gostaria de acrescentar, isso veio de um paciente, eu achei riquíssimo, eu levei para a minha vida. Ele disse assim, a depressão é diferente da tristeza, porque a depressão, não é, eu não sinto só a tristeza, eu sinto um vazio. Eu estou oco por dentro, eu me sinto oco, eu não sinto nada. Eu tento ver o que eu estou sentindo, eu tento buscar a força, eu não vejo nada, parece que eu não existo. É como se eu morresse sem vida, eu deixasse de existir. Então, eu levo isso sempre, claro que com toda a individualidade de cada paciente, sim, mas quando você não tem perspectiva, quando você não quer sair da cama, quando seus projetos anteriores, que eram tão bem quistos, tão sonhados, deixam de fazer sentido, você só tem problemas com a sua família, não consegue nem mais dialogar, seu parceiro, né, seu companheiro, sua companheira, você também não tem mais interesse nenhum, e não, uhum, digo só interesse sexual, todos, sim, os outros tipos de interesse, quando a sua vida por completo perde motivação. Tem os graus, né, de depressão, claro, mas é importante que a gente se atente a esses detalhes. Quando de forma abrupta, de repente, a gente vê que as coisas que antes faziam sentido, agora deixam de fazer. A gente não tem mais emoções, né? Nós somos seres sociais e que na interação as emoções vão surgindo. Seja ela tristeza, alegria, ansiedade. Quando tudo isso passa, então tem alguma coisa acontecendo. Eu concordo, é por aí mesmo. Eu tenho recebido muitos jovens no meu consultório com depressão. Então, isso é uma coisa assim, bastante preocupante, porque eles encaram assim, o fim da vida, a morte, o suicídio, com uma naturalidade que me assusta. Por que você acha que está chegando a esse ponto dos jovens, um índice tão alto entre os jovens? Então, eu penso assim, que houveram muitas mudanças, né, no mundo. E existe assim vamos dizer, um excesso de informação distorcida, de coisas ruins também, né? Então é como se dentro desse episódio depressivo eles não vissem perspectiva de mudança, né? Uma outra coisa que eu observo é que nas gerações passadas, né, que eu tenho o privilégio de me incluir nelas, quando a gente tinha até uma tristeza mais forte, ou um episódio depressivo que seja, né, nós tínhamos uma estrutura de acolhimento humano maior. Tá? Uhum. Nós tínhamos avós, família, estrutura familiar, assim, com presença mais marcante. Né? Então, hoje, eu adoro a modernidade, a tecnologia, eu desfruto dela, mas, por outro lado, essas gerações que estão inseridas nesse novo mundo, talvez elas não tenham conhecido esse lance de conversar presencialmente, olhando nos olhos,
contar como foi a escola. Eles cresceram já um pouco mais distantes do coração, de coração para coração. Tá? Então, eu entendo que isso pode contribuir para essa falta de perspectiva. Não sei, posso estar errada. Claro que não é só isso. Claro que tem aí a estrutura psíquica de cada um e tudo mais. Mas, assim, o mundo está, assim, muito aberto para esses jovens. Eu posso ler tudo o que eu quiser, chegar até mim qualquer tipo de informação. E, às vezes, essas informações não são tão saudáveis assim, né? Eu vou citar exemplo de uma paciente que essa semana ela perdeu o sono jogando um jogo pela internet, que não é a Baleia Azul, mas é algo próximo, tá? E eu disse para ela, o que te leva a ficar de madrugada fazendo algo desse tipo? Porque se a sua decisão é ter uma vida saudável, nada que acontece de madrugada é saudável. Saudável é dormir à noite. Né? Um jovem que estuda, que quer coisas boas para si. O que existe de saudável na internet da meia-noite às 6 da manhã? Na minha concepção, nada. Né? Então, são coisas assim que em gerações passadas não havia esse tipo de, essa opção de ficar a noite inteira acordado, jogando um jogo, né, que acaba levando as pessoas a se sentirem mal, de alguma forma. E por outro lado, os pais deveriam estar atentos. Foi a minha segunda pergunta para ela. Onde estavam os seus pais? Onde estava sua mãe? Ninguém percebeu que você estava acordado fazendo isso, né? Então, são coisas assim que há uma distância psicológica entre as pessoas. Mesmo elas morando na mesma casa, mesmo sendo uma família, entendeu? Isso nas gerações passadas tinha uma coesão maior, tinha uma proximidade psicológica maior. Ok, hoje, pelo que a gente pode perceber, as pessoas estão sabendo lidar muito pouco com as emoções delas. Nós já falamos de doenças, sinais. Como ensinar esse pessoal que está em casa, como é que a gente pode gerenciar melhor as nossas emoções, já que vocês falaram que todas elas, elas são perfeitamente normais. O que muda é a forma como a gente lida com elas. Como é que a gente pode gerenciar isso melhor num mundo de tanta exigência, com tanta demanda, com tanto individualismo, com tanto egoísmo? Como é que a gente administra tudo isso? Bom, sei, o que me passa agora pela cabeça é o seguinte: primeiro você tem que saber aonde você quer ir para você saber se você chegou ou não, né? Então você tem que ter critérios, selecionar aquilo que chega até você, aquilo que você faz ou deixa de fazer. Suas escolhas têm que estar direcionadas para o objetivo que você quer da tua vida, né? O que que você quer para a tua vida? A partir daí, uma coisa muito importante é você entrar em contato com o que você sente diante dos acontecimentos, diante das situações, diante dos relacionamentos. Né? Então, o que eu penso é que se conectar com as suas emoções é o primeiro passo. O que eu estou sentindo agora? É a pergunta básica para você entrar em contato. Eu estou sentindo tristeza, eu estou sentindo alegria, eu estou sentindo medo, raiva, né? Então tudo isso acaba levando a pessoa a ter a chamada inteligência emocional, educação emocional, conexão com o que eu estou sentindo agora. Primeiro passo. O segundo passo é como eu expresso isso que eu estou sentindo de uma forma adequada, né? Porque, por exemplo, se eu sinto raiva, eu vou lá dar um murro na cara da pessoa com quem eu estou com raiva. Eu posso, de alguma maneira, expressar essa raiva sem agressividade. Então, sentir, expressar adequadamente vai me levar a administrar as minhas emoções, a não acumulá-las dentro de mim. E isso vai resultar no meu equilíbrio, na minha saúde mental. A construção disso no dia a dia.
O que acontece é que as pessoas às vezes querem fórmulas milagrosas, mas escuta, às vezes as pessoas falam para mim, mas é só isso? Como se tivesse que fazer algo muito difícil. Você é um ser humano, se você não souber o que, é que você está sentindo. E se você não pensar em quais as opções que você tem disponível para expressar aquilo que você está sentindo, de tal forma que você e todos os envolvidos se sintam bem, então você está distante daquilo que a gente chama de ser humano. E isso, para mim, é o básico de como você vai administrar suas emoções. Jéssica, mas acho que isso, olha, parar e pensar o que eu estou sentindo, acho que não é uma tarefa fácil, não. A gente falando até parece fácil. Uhum. Olha, isso é medo, isso é raiva, isso é tristeza, uhum. isso é alegria. Acho que principalmente para o jovem deve ser um pouco uhum. confuso, porque se a nossa cabeça às vezes dá nó com esse misto de emoções, não é tão fácil assim, né? Não, porque não é algo biológico, não é inato. As sensações até pode, os sentimentos, né? A gente, por exemplo, a ansiedade perante uma situação ameaçadora, e hoje até nem precisa ter uma situação ameaçadora, a gente já está ansioso, né? Mas a ansiedade surge assim, lá na época do Homem das Cavernas, por exemplo, né? E estava chegando um animal que poderia nos devorar. Então, vamos... vem aquela sensação, né, que a gente chama de ansiedade, que prepara a gente para a luta ou fuga. Então, assim, isso é biológico, né? Essa sensação, o nosso corpo reage de forma espontânea, é biológico, mas saber o que é ansiedade, saber o que é tristeza, saber o que é apatia, que é muito importante. Como que você vai saber o que é ausência de sentimento, né? Como que você vai sentir o que é ausência de sentimento? Isso é muito difícil, porque é uma construção social. Não é à toa que as escolas, e assim, as escolas particulares, né? Bem longe da realidade das escolas públicas. Elas estão começando a incluir na grade educação emocional, né? Então, desenvolvem projetos para ensinar desde pequenininhas as crianças como entenderem o que elas sentem perante as situações. E principalmente, como a Kátia disse, tudo bem, eu entendo o que eu sinto, mas o que fazer com isso? Né? Como que eu vou fazer? Como que eu vou reagir perante uma frustração? Como eu vou reagir perante uma agressão verbal de um amiguinho? Então, assim, é uma realidade muito distante da massa, né? Mas acessível a quem tem poder aquisitivo. Eu espero que isso um dia chegue a todo mundo. Porque, assim, é desde pequeno, é desde criança que a gente ensina as crianças a reconhecerem o que elas sentem, o que elas precisam, como verbalizar o que elas sentem. A Kátia disse isso muito bem. Se a gente não consegue verbalizar o que a gente sente, isso aí vai ficar represado. E vai vir de alguma forma. Desde as piores formas possíveis, que é uma agressão física, um assassinato, o que quer que seja, até uma automutilação. A gente vê adolescentes chegando hoje muito no consultório com práticas de cutting, que a gente chama que é o corte, não é para se matar, mas é para se ferir, porque ele está sofrendo tanto, a dor é tão grande, que ele quer fazer parar a dor. A forma de fazer parar a dor emocional é fazendo uma dor física. Olha o nível, né, que chega. Tudo isso, de repente, poderia ser amenizado se desde pequeno a gente trabalhasse com as nossas crianças essa inteligência emocional que a Kátia disse. Kátia, nós estamos aqui com a participação do Jean Menezes, e ele está fazendo uma pergunta para você, mas depois também a Jéssica pode responder. Ele está perguntando, você estava falando sobre os jovens, né, aquele momento, e ele falou assim, Kátia, o mundo tinha que estar mais fechado para os jovens. O que você acha do pensamento conservador para os jovens de hoje? Eu entendo que o mundo, quanto mais aberto, melhor. Né? Nada que é fechado é bom. Não tem que estar fechado para os jovens. Mas é aquilo que eu disse, tem que ter critério. Aonde eu quero chegar? Né? Então, é muito importante que cada um saiba aonde que quer chegar, justamente para saber fazer as suas escolhas dentro desse mundo aberto. Né? Ele fala sobre conservadorismo. O que você acha do pensamento conservador para os jovens de hoje? Dos pais serem mais conservadores? Eu não sei, assim, acho que cada um tem um conceito de pensamento conservador. Uhum. Né? Eu penso que nós temos que estar em constante reciclagem. Né? Não entendo que as coisas de ontem servem para hoje. Quando você sai da sua casa hoje cedo, você é uma pessoa. Quando você volta,
você recebeu informações, você se relacionou com pessoas e você mudou, sim, né, seu pensamento. Então, o conservadorismo, nesse mundo de hoje, é algo que eu entendo que é uma roupa que não serve mais. Mas, às vezes, alguns cuidados é bom você resgatar. Por exemplo, ter atenção com os filhos, conversar, né? Você estava falando, sim, da sua geração. Acho que é nesse sentido que você estava querendo dizer naquele momento, né? Sim, eu estava querendo dizer que existem coisas que foram esquecidas, abandonadas ou deixaram de ser praticadas com tanta intensidade ou com tanta frequência e que podem estar fazendo a diferença para que as pessoas possam se sentir mais acolhidas, né? Acolhidas no dia a dia. É muito comum, até no ambiente de trabalho, não precisa nem falar em família. No ambiente de trabalho, no mundo corporativo, que é um lugar que eu também circulo, né, na área organizacional, a reação desumana de colegas de trabalho diante de uma dor física, por exemplo, do outro. Você tem uma dor de cabeça, é sempre uma desculpa para você não trabalhar. Da mesma forma que a criança, quando ela está falando que ela não está legal para ir para a escola, os pais podem pensar que é uma desculpa para ela não ir. Então, essa capacidade de avaliar, né, de olhar nos olhos e ver a autenticidade daquilo que as pessoas estão sentindo, está ficando assim generalizada. Né? Então, esse conservadorismo, no sentido de alguns valores que garantem uma proximidade humana, isso sim, eu entendo que não se deveria abrir mão. Kátia, eu queria aproveitar que você comentou que você é consultora empresarial. As empresas, elas estão preocupadas com essa inabilidade dos funcionários em lidarem e gerenciar as emoções? Algumas sim, né? E essas que estão preocupadas, elas acabam saindo na frente, porque quanto mais humano for o ambiente de trabalho, isso não significa passar a mão na cabecinha, né? Isso não significa ser paternalista, mas significa entender que não é uma máquina, é a gente que está ali trabalhando, né? Então, quanto mais essa condição humana for desenvolvida no mundo corporativo, maior a produtividade, né? Existe uma frase que diz assim, é forte a frase, hein? Assim como as vacas bem tratadas dão mais leite, as pessoas felizes trabalham melhor. Tá? Então, considerando que as pessoas no ambiente de trabalho também têm suas emoções, elas não são robôs, não são máquinas, se elas tiverem uma condição de produzir, considerando essa condição de seres humanos, o lucro da empresa vai ser maior. Quer dizer, alguns empresários trabalham na contramão disso. Então, para que eles tenham mais produtividade e mais lucro, eles tratam os funcionários de uma forma desumana. Uhum. Né? E quando, na verdade, é o oposto disso. Então, as empresas que têm essa visão, elas têm programas, elas têm um modus operandi de funcionamento onde isso acaba acontecendo naturalmente. E aí, o que que acontece com essas empresas? Nós sabemos hoje que salário é, de acordo com as estatísticas, o quinto motivo pelo qual as pessoas trabalham. Quinto, não é o primeiro. O primeiro é clima, ambiente de trabalho. Já vi várias pessoas dizendo, eu poderia ganhar mais em tal lugar, mas aqui eu sou feliz. E ela faz a opção de permanecer ali, porque ali ela se sente o quê? Humana. Né? Então, no mundo corporativo, quanto mais isso for cultivado, essa é a palavra que eu queria encontrar, quanto mais isso for cultivado, maior vai ser o lucro, não só no caixa da empresa, mas na qualidade de vida. Pelo que vocês percebem pela experiência, quem chega com depressão geralmente é por fatores ligados à questão profissional, familiar, infância,
que leva a pessoa, o que mais gera esses traumas, vamos dizer assim? Posso falar? Depende, assim, na minha visão, depende muito do público. Por exemplo, se você está atendendo adolescentes, né, isso pode vir por conta de uma pressão social e familiar ligada à escolha da profissão, a relacionamentos afetivos, a autoestima, principalmente a autoestima é o que eu mais vejo. Mulheres casadas, violência, desde violência psicológica, a violência física, patrimonial, que pouco se fala. Tem muitas mulheres hoje que no mercado de trabalho ganham mais que o marido, mas que o marido ainda continua com aquela visão machista de séculos e décadas atrás, de que ele tem que ganhar mais. Então, se você ganha mais, dá aí o seu patrimônio que eu vou administrar. Ah, você não dá? Então eu tomo a força, né? Então, mulheres que, por exemplo, se submetem a sexo no casamento sem querer e não entendem que isso é estupro, e quando vão entender, enfim, né? Tipo, cada parcela, eu acho que cada população, por exemplo, eu faço parte de um cursinho popular na Zona Norte, e lá a gente atende adolescentes que estão entrando para esse mundo do vestibular. E a gente chegou achando que era esse, as principais demandas psíquicas, mas não. Falta de comida em casa, e aí como que vai conseguir essa comida se o pai está desempregado, ou violência do pai, ou vários outros motivos respectivos, né, à classe trabalhadora, que muitas vezes a gente entende que isso não adoece psiquicamente, né? Adoece de outras formas, mas é um dos fatores que mais faz com que a classe trabalhadora adoeça, que é a falta de condições materiais. E criança, né? Eu acho que depende, você tem que ir tanto para a faixa etária, quanto para o gênero, quanto para a etnia, que tem de mulheres negras sofrendo porque não conseguem um parceiro, porque tipo, tem 40 anos e até hoje não conseguiu um namorado que não quisesse só sexo, porque a gente ainda tem o estereótipo da mulher negra para sexo, né? A mulher negra é aquela que a gente tem relações sexuais, não é aquela que a gente casa, e por aí vai. Eu tenho observado que não precisa motivo para a pessoa ter depressão. A depressão às vezes se instala na pessoa sem nenhum motivo externo, tá? Então pode estar tudo bem na vida dela. E a angústia aparece, e o vazio existencial aparece, né? E assim, da minha experiência clínica, uma coisa que eu observo é que existe um conjunto, como se fosse um kit de ações para garantir a saúde mental. E no que diz respeito especificamente à depressão, o que eu observo é a grande importância dos exercícios físicos. Pessoas que mexem o corpo de alguma forma, pessoas que... eu não estou falando de academia, tá? Isso, claro, também inclui. Sim. Mas, porque às vezes a pessoa fala, eu não posso pagar uma academia, mas você pode fazer uma caminhada, você pode, até mesmo varrendo a sua casa, você está mexendo o seu corpo. Né? Então, esse conjunto de ações pertencer a grupos, fazer um trabalho mesmo que seja voluntário, de alguma maneira, incluir um estilo de vida no qual você possa estar gerando a fabricação nos seus neurotransmissores aí da serotonina, que é a substância responsável pelo prazer, pelo bem-estar. Para você que está chegando agora no programa Bem-Estar ao Vivo, hoje nós estamos falando sobre o Janeiro Branco, né? Cuide das suas emoções. Nós estamos com a participação de alguns internautas, inclusive nós queremos agradecer a participação aqui do Jean Menezes, que fez uma pergunta, e depois agora ele está agradecendo, né, a Kátia e a Jéssica por terem respondido. Então é isso, muito obrigada, participe, deixe seu comentário, curta e compartilhe o Jean Menezes. A Jéssica, já que você falou, a Jéssica está participando, a Jéssica é fundadora de um projeto muito interessante, o Psicoterapia na Praça. Ô Jéssica, como é que é esse projeto? Vocês sentiram realmente que as pessoas estão tendo a necessidade de falar e que não tem ninguém para ouvir, para vocês levarem o consultório da praça? Isso. Eu sou uma, né, das organizadoras. Nós estamos em várias psicólogas e psicólogos, homens também, nesse projeto. A ideia surgiu de uma experiência lá em São Paulo. São psicanalistas, lá são só psicanalistas, um grupo de psicanalistas que resolveram ir até a Praça Roosevelt, né? Sentaram lá com as cadeirinhas de praia, colocaram plaquinhas e nessas plaquinhas
estava dizendo, sente-se aqui, vamos conversar, quero te ouvir, frases bem convidativas, né? E começou a dar muito certo, eles começaram a escrever artigos e divulgar isso para a comunidade, tanto científica quanto a sociedade civil como um todo. E a gente tomou contato com essas experiências, não ficou restrito em São Paulo, tem Ribeirão, cidades perto também, e a gente resolveu tentar aqui. E a gente começou o ano passado, em novembro, né, nos reunimos primeiro, conversamos como seria e resolvemos tentar inicialmente no Jardim Paraíso. Para quem não sabe, o Jardim Paraíso em Rio Preto é um dos bairros de maior vulnerabilidade. É onde fica a famosa zona, né, onde tem mulheres e homens em situação de prostituição. Então a gente ia uma vez por semana, aos sábados de manhã, das 9 ao meio-dia, e sentávamos numa praça lá perto e ficávamos lá, né, esperando e também convidando algumas pessoas na rua, abordando, para que elas chegassem, sentassem e conversassem um pouco com a gente, né? A ideia inicial é colher demanda, não é fazer uma psicoterapia longa, não tem como fazer isso, mas isso foi enriquecedor para nós, psicólogos, assim, porque a gente fala, e às vezes ouvir o paciente já ajuda. Mas como a gente trabalha no consultório, a gente ouve uma vez, ouve outra. E lá a gente teve a experiência de confirmar isso. Porque às vezes uma pessoa ia uma única vez. Às vezes sentava a família inteira e a gente conversava com a família. E aí a pessoa saía de lá, assim, extremamente agradecida. Tipo, ai, não tem que pagar nada? Não, não tem que pagar nada, né? Tá pago, né? Foi uma experiência aqui ótima para mim e para você, né? Então, assim, isso vai contribuindo para a construção, para a nossa construção enquanto sujeitos políticos, né? Enquanto psicólogos politizados e embutidos de questões para além da psicoterapia clínica, né? De levar uma psicoterapia para outras pessoas que precisam e que não têm acesso a isso. E também contribuir para a pessoa que nunca teve acesso a uma escuta clínica, que ela possa ter, né, de forma gratuita, sem um setting, né? Tem um setting, mas não é algo fechado, é numa praça, é algo público. E experiência bem bacana. Para quem se interessou, onde é que vocês vão estar? Isso, a gente vai estar amanhã, então é todo sábado, a gente está fazendo rodízio na cidade, mas amanhã a gente vai estar na Praça Rui Barbosa, que é a praça lá do centro, a partir das 9 da manhã. É só chegar, a gente atende por ordem de chegada, tem de 4, 5, 6 psicólogos por vez, então é bem tranquilo. E estão extremamente convidados, assim. Eu gostaria de perguntar como fazer para quem quiser se engajar isso. Nesse projeto. Ah, obrigada, Kátia. A gente tem uma página no Face, chama Psicoterapia na Praça. Curtam lá e mandem mensagem que a gente responde prontamente. E a gente já convida para ir no próximo encontro, chegar antes, a gente conversa, explica como vai ser. E todos os psicólogos aí formados agora, formados há muito tempo, que tiverem um tempinho no sábado, não precise sempre, a gente faz rodízio, então você vai uma vez por mês, duas, e tiverem dispostos, né, a experienciar essa experiência, que entre em contato com a gente. É um trabalho voluntário. É um trabalho voluntário, importante dizer. Ô, Kátia, e dá para tratar emoção sem ajuda especializada? Que tipo de profissional procurar? Bom, considerando que a escuta qualificada é terapêutica, não necessariamente precisa ser um terapeuta para dar uma contribuição àquela pessoa que necessita de alguma atenção, de alguma ajuda, né? Então, existem, além dos trabalhos voluntários, que eu sempre digo isso, São José do Rio Preto é uma cidade muito bem servida de assistência à saúde. Existem muitos trabalhos voluntários, muitos profissionais que fazem, que se reúnem em grupos organizados e fazem atendimento, né? Mas, além disso, existem pessoas ligadas, por exemplo, às religiões, padres, pastores, movimentos dentro de centros espíritas, atendimentos. Cada um canalizado a uma religião, mas isso é uma escuta qualificada, não deixa de ser terapêutico, né? Existem grupos, porque assim, muitas vezes, aquela pessoa necessitada,
Quando ela ajuda alguém, ela se fortalece, né? Então, às vezes, a pessoa que está com uma depressão, ela se engaja num trabalho voluntário para, por exemplo, levar alimentos para alguém. E ela se fortalece psiquicamente por conta dela fazer algo por alguém que ela vê como mais vulnerável ainda, né? Então, tudo isso leva a um fortalecimento, né? E acaba ajudando aquelas pessoas sem que elas cheguem até um consultório psicológico ou a qualquer profissional especializado. Gente, nós gostaríamos também de agradecer a participação de alguns internautas, né? Nós estamos aqui, quem participou hoje foi a Elza Fortes, a Luísa Taipo, Isabel Lunar Deli, o Jean Menezes, que nós já falamos, e a Vanilda Lopes de Souza Tânio. Obrigada pela participação de vocês. A Vanilda também está agradecendo, ela está parabenizando a todos, inclusive a Jéssica. Ela disse que é muito bom ver a sua dedicação e seriedade nessa caminhada. Gente, nosso bate-papo de hoje sobre emoção está muito bacana, mas infelizmente o nosso tempo está chegando ao fim. Nós gostaríamos de agradecer a participação do internauta e das nossas convidadas. E antes de encerrar, saber se elas querem fazer uma última consideração. A Kátia Ricardo de Abreu e a Jéssica de Oliveira. Agradecer a presença de vocês. Se querem fazer uma última consideração? Bom, considerando o Janeiro Branco, né, a minha consideração é que as pessoas qualifiquem a importância de estarem em paz consigo mesmas, que elas qualifiquem a sua saúde mental, porque muitas vezes as pessoas negligenciam isso. Se você não cuidar de você mesma, ninguém vai cuidar. Então, cuide da sua saúde mental, se pergunte a todo momento o que eu posso fazer por mim, o que eu posso fazer para me sentir bem, para ter um dia legal, para colocar a cabeça no travesseiro, cansada, mas feliz. E até quando você não está feliz, até quando você está passando por uma situação difícil, que você possa fazer isso com serenidade, com tranquilidade, com equilíbrio, porque tudo passa. O importante é que cada um de nós possamos nos dar o direito de viver o nosso dia a dia, cada momento da nossa vida, com paz interior. Porque isso vai nos proteger de doenças físicas, vai fortalecer o nosso sistema imunológico. Então, a saúde mental é uma coisa que não tem preço. Cuide dela. Gostaria de citar uma frase que eu gosto muito e que talvez seja a síntese do que eu tentei dizer aqui hoje, né? E do trabalho que eu, junto com vários outros psicólogos, estamos tentando fazer para além da clínica. A frase é a seguinte: não é sinal de saúde estar perfeitamente ajustado em uma sociedade doente. A gente vive em uma sociedade doente que adoece. Não é à toa que nós temos 350 milhões mais, né, de pessoas com depressão e ansiedade no mundo afora. Isso são sintomas da nossa modernidade. Então, que, claro, a gente vive nessa sociedade enlouquecedora, mas enquanto ela não muda, enquanto a gente não consegue mudá-la, a gente precisa minimamente tratar da nossa saúde para que a gente tenha força para fazer os enfrentamentos necessários para que ela mude. Mude para os nossos filhos, mude para as pessoas que estão vindo, inclusive mude para a gente, né? Quem sabe a gente consegue mudá-la a tempo de vivenciá-la ainda. Então, para isso, a gente precisa ter saúde mental. Então, assim, aproveitar janeiro. Janeiro, o nome janeiro vem do deus Jano, né? Jano, na mitologia, é aquele deus que tem duas cabeças, uma virada para frente e uma virada para trás. Então, assim, você possa olhar para o seu passado. Janeiro é bem propício para isso. Olhar para o seu passado, olhar para o seu presente, olhar para o seu futuro, ver quais são as mudanças que você quer colocar em prática, quais as suas forças que hoje você dispõe para que essas mudanças sejam colocadas em prática, e aquelas que você ainda não possui, dê uma olhada nas suas potencialidades, como a terapia pode te ajudar. Eu acredito na essencialidade da terapia. A escuta terapêutica, ela existe sim em vários âmbitos, mas uma escuta, para mim, verdadeiramente qualificada é a escuta do terapeuta, assim. Então, que a gente possa procurar os serviços gratuitos, como a Kátia disse, tem aos montes, assim. Então, é isso.
obrigada, gente. Na próxima sexta-feira nós vamos esperar vocês às 14h30. Obrigada pela participação. Até mais.